Depende. E a súa familia foi... As miñas tías abalaxen a quase todas para Bilbao, porque a xente abalaba un e xe din Levante, Levante, Levante. A miña familia quase está toda lá para Bilbao. Sei. Mas você decidiu de ficar no povo? A miña avó é que nunca veleu. E os meus bisavós tampouco, os pais, tampouco, porque os meus bisavós também sempre tinham gado, tinham ovelhas, tinham vacas, tinham cabras. E a minha avó, como era pequena deles, sempre ficou aqui e nunca veleu. Ah, e você? Não, eu também não. E os meus pais tampouco. Os meus pais estiveram um tempo fora, mas quando é assim, vieram cá para o povo. E eu tenho nascido aqui e aqui estou. Tenho 24 anos e sempre aqui no povo. Gosta do povo? Eu gosto. Igual que falar portuguesa, também gosto. Eu também não falo como fala a minha avó, porque não. Mas é que eu vou muito para Portugal. Gosto muito de... É que tem amigos em Portugal. Tenho muitos amigos e tenho lá família também. Sim. Em que povo de Portugal? Montalvão, Nice. Eu vou mais para aqui. Antigamente a gente ia mais para ali, para aquela zona de para ali. Mas é agora, é mais para aqui, porque temos a ponta nos fins de semana aberta e passamos para lá. É todos os fins de semana que vou lá a Portugal. Eu gosto muito. E o falar português, eu também falo com a gente maior, falo com toda a gente maior a portuguesa. É que eu gosto. Falo melhor, falo pior, mas gosto de falar, para que não se perde. Claro. E você acha que fala um português diferente do português de Portugal, de outro povo que... Homem, a minha avó, por exemplo, a minha avó fala bem o português daqui, muito bem. Porque, claro, era a sua fala, a sua mãe ensinou-lhe só a falar essa fala. Depois é que aprenderem a falar espanhol. Mas de antes ninguém sabia falar espanhol. Mas quando começarem a ir à escola... É que lhe ensinarem a falar espanhol. E eu, o que passa é que, como vou lá muito, também pois, já falo muitas palavras. Quando estou cá no povo, muitas palavras falo daqui. Mas quando vou lá a Portugal, já falo muitas palavras também como eles, porque vou muito. Ah, faz uma mistura. Sim. Quando falo aqui, com a gente daqui, falo como aqui. Porque há muitas palavras que... A gente daqui fala em português? Fala a nossa... É uma fala, por dizer assim. Mas uma fala que vais a Portugal, corres Portugal inteira e com a nossa fala, te defendes bem. Não faz falta saber mais. Porque agora mesmo são palavras... Olha, por exemplo, os portugueses à estrada, que eles chamam estrada, e nós lhes chamamos carretera. E são coisas assim. É que também muitas coisas são por comodidade. E também são coisas, olha, cá no povo agora ainda, há gente casada, espanhóis com português. E já tu notas, eles, mesmo eles, se notas, já não falam nem a espanhola nem falam a portuguesa. Já misturem as duas coisas, a espanhola e a portuguesa. E é que antigamente, cá no povo, passou isso. Como casavam espanhóis com português, já era sem uma fala, uma fala, uma fala, que... Por exemplo, cá, de mais dizer uma cadeira, dizemos uma silla. Mas não sabemos bem que é uma cadeira. E as cantigas, por exemplo, sempre se nomeiam como cadeira, não se nomeiam como sillas. E são coisas assim, que é do dia a dia, que se vai falando. E outras palavras diferentes que você viu no... Acá no povo. Por exemplo, lá em Portugal, os brinques das mulheres... Le chamam brinques, e nós cá são os pinks, cá no povo. E lá em Portugal é uma janela, e nós dizemos uma janela. É janela, não é janela. E são assim muitas coisas que, bueno, não são muitas, muitas palavras, até pouco. Mas com o nosso português, muita gente cá diz, oh, é que isto não é português nem é nada. Só que o nosso português, já vais a Portugal inteiro, e toda a gente te percebe bem. Sim. E com seus amigos daqui do povo, fala em que idioma? É que tenho um problema. Eu começo sempre a falar espanhola, mas acabo sempre a falar português. De quatro palavras, de seis palavras que digo três a espanhola e quatro a português, ou assim, sabes? Sempre é que falo muito a português. Então, com os meus amigos e amigas, muitas vezes falo a português. Muitas vezes. Então, você acha que tem um futuro do português no povo? Não tem futuro, porque a gente, a malta nova, ninguém fala. Só fala e já. Você é muito novo. Sim, mas os meus amigos, tirando um, também é professor de português e também gosta.
com o meu amigo, esse sempre fala também. E eu sempre lhe digo, então porque não falas já português? Fala português, agora tanto falar espanhol. E sim, assim, sim. Mas assim, os meus primos, isso já ninguém. Toda a gente percebe, os meninos pequenos e tudo. Como fui, eu não sei. O pior disto é que a gente maior já vai morrendo. E nós, eu, por exemplo, conheci os meus bisavós, sempre escutei falar português. E ouvido já se te faz, escutando sempre falar português. Mas o problema agora vem agora, que já a gente maior vai morrendo e já ninguém o fala. Antigamente, da gente antiga, já das últimas que aprenderem a falar português foi a minha avó, porque já começou essa coisa que já te digo, que já comecei os mestres na escola, a gente, por dizer assim, os ricos e essa gente também não queriam, as minhas tias sempre dizem que os ricos e essa gente não queriam que a gente falasse a português. Minha tia se lembra disso tudo, é que antigamente era como uma desonra falar português. Sim, porque era a época da ditadura. Claro, é por o curso. Que não sei até pouco, é procurou-se as minhas tias e isso, disse a gente, mas na casa dos meus avós e dos meus bisavós, sempre há português. E eu, por exemplo, o que te ia dizer, o meu avô, só tenho já uma avó, que se chama Dolores, e o marido, a minha avó é 5 anos mais pequena que o seu marido, que o meu avô já morreu homem. E os meus bisavós, o meu avô já não lhe ensinaram a português. Já fui nessas vidas. Então, na casa da minha avó, com os seus pais, com os seus sogros e com os seus irmãos, falava sempre a portuguesa. Mas com o meu avô, como os meus bisavós falavam, mas não o ensinaram, já sempre falavam a espanhola. E já vês que o meu avô era mais maior que a minha avó. E os meus bisavós falavam. Mas foi quando começou isso tudo, de que já não queriam, que diziam que os meninos falassem a espanhola, que falassem a espanhola. A minha avó tem uma anedota, que foi à escola e a mestre lhe perguntou, disse, Ninha, você como se chama? E ele disse assim à minha avó, dizem-me, chamo Dolores. Ela contestou-lhe em português e tornou a mestre tornou a perguntar, diz, menina, tu como te chamas? Isto é em espanhol. E a minha avó outra vez tornou a dizer, chamo Dolores. E a mestra, como não sabia o que ela dizia, tornou outra vez a perguntar, Ninha, tu como te chamas? E a minha avó já lhe contestou, diz, olha, se quer saber o meu nome, vai lá dizer a minha mãe que te digo o meu nome, que já não te digo, já estou farta de dizer que me chamo Dolores e tu não queres saber o meu nome. Ela contestava lá português e a mestra não sabia, claro, é Dolores em português. Claro, e disse assim à minha avó, coño, me chamo Dolores, e se quer saber o meu nome, vai lá perguntar à minha mãe. Sim.